Dr. Flávio, a quarta promotoria do bairro Morada Serra. Sim. Aí, então levanta a mão quem que é do Jardim Birité. A Jardim Birité, a Jéssica, o Lázaro, o Marcos e o Gleice. É só as quatro famílias que resistem nas casas ainda. Morada Serra, levanta quem que é da Morada Serra. Todos saíram, não? Saiu. Todos saíram. Tá. Nós somos situações diferentes, tá? É o senhor José Felício, mora lá mais de 50 anos, né? Está ameaçado de despejo. Levanta a mão, quem já teve a casa demolida? Aqui, são representantes dos 19 famílias. Certo. Então a gente conversou ali, demorou até um pouquinho, né? E aí a gente ia partir para morrer um por um. Porque houve a intimação, no caso deles, né? A questão da intimação, a questão de por que fechou o negócio, se era justo, se não era, se teve algum laudo para apurar o valor do terreno tinha principalmente da sessão, já que era de posse, né? De todo jeito. Então a gente vai querer ouvir cada um. Vocês, até na gente, talvez, mas a gente não tem tempo hoje para fazer isso. Muita gente, meu pessoal, começou para mim que hoje, já tem um ano essa ação, mas aqui estava com outro promotor, estava aqui nessa parte dos direitos humanos, aí que para mim. Aí o que nós vamos fazer? Nós vamos marcar, já vai pegar, o Lucas vai pegar, já vai fazer uma notificação para cada um. Terça-feira, uma, quinta-feira, outra. Eu acho que em uma. Para vir para dar o depoimento, né? Duas terças e uma quinta a gente toma depoimento para todo mundo. A não ser que vocês queiram, tragam mais gente que vocês acham interessante, que vocês consigam contactar. Aí ele inclui ou marca mais um dia para essas pessoas. Porque tem mais gente que não está trabalhando no Mercado Maranhão e não pode estar aqui hoje. Sim, mas aí foi um dia que não é condenado dessa pessoa. Por quê? Porque o caso precisa é diferente. Como já vendeu, como já destruiu a casa, inclusive, então, por causa de vocês, a gente tem algumas hipóteses. Ou ressarcimento, o valor ser maior, ou foi sugerido pelo doutor, vocês possam voltar e reconstruir. Exigir que a MRS reconstrua as casas. Sim, eu acho mais difícil, eu acho mais fácil você pagar o ressarcimento. Ou então dá o dinheiro e devolver o terreno. Mas assim, a casa, ou seja, né, devolver o terreno e ainda dá um dinheiro maior para reconstruir a casa. Alguma coisa, nós vamos tentar ver o que é possível no caso de vocês. No caso de vocês é diferente. No caso de vocês, vocês ainda estão e caso eles não tenham êxito na ação de reintegração de posse, automaticamente, pelo menos o direito de posse seus ficou mantido. É, porque nós estamos conversando lá, agora a gente já quer já a regularização fundiária e o direito de posse. Isso, que é outro item diferente. Uma coisa é conseguir ganhar a ação. Sim. Vamos dizer assim, que é o risco atual, o que está acontecendo agora, a ameaça atual, certo? Outra coisa é analisar a possibilidade de regularizar o seu terreno no ponto em que ele está. E aí é uma. Eu acho que precisa de maiores detalhes. Preciso de uma ajuda, inclusive, para te dizer se é possível essa regularização. Porque sobre ameaça, a gente, desde o começo, a gente sofreu muitas ameaças. Continua sofrendo ameaça lá para poder a gente se ajudar. Só que a gente sabe dos nossos direitos, porque a gente já foi informado para nós, né? Que nós temos esse direito, né? Então a gente, né, conversa muito com o outro para a gente chegar num determinado ponto que é o certo. E eles não querem fazer o certo, eles querem fazer errado. E sempre está questionando que a gente está num lugar perigoso. São quatro famílias, doutor Flávio, mas o
Lázaro, ele está há mais de 50 anos. Lá ele tem uma casa velha e uma casa nova. Então são quatro famílias e cinco casas. E a situação está ficando dramática, porque inclusive ultimamente agora começaram a jogar pedra. Quase que mataram o seu Lázaro aí, jogando a pedra de vários quilos. Enquanto você estava dormindo, foi? Eu até tenho a foto do buraco dele aqui. A pedra está até dentro do carro, quando eu trouxe ela, é bem pesada, assim, entendeu? À meia-noite, né? Ela estava 10 para meia-noite. E também teve que mandar lá no muro também durante o dia, dia 31. Ficou lá durante o dia, 2 horas, vim para fazer corrente para você. Às vezes o cara que fez aí, que estava, usou droga de noite, estava tudo mal. Aí quando eu cheguei em casa, eu estava no fundo do lote olhando no meio que eu tinha plantado, quando escutei um barulho, achei que era a casa, tinha passado no buraco. Vamos registrar isso tudo e vamos buscar ver o que é possível. Só em relação à regularização, que além de ficar, para ficar tem que ganhar ação, né? Sim, sim. Mas assim, além de ficar, vocês não querem ficar só com a direita de posse, vocês querem uma regularização. Que é escritura, né? É bom que consiga e que vocês tenham que permanecer apenas com posse sobre o imóvel, apesar de. Sem necessidade de sair por conta da ferrovia. Agora nós não tivemos escolha. Isso. Porque pelo jeito que eles fizeram com nós, a gente foi muito injustiçado. Sim, se for anulado, entendeu? Se for anulado a venda que vocês fizeram, sim. E por trás anulou. É porque foi um acordo forçado, né? Eu tive nesse minha caso, filha com vocês... crianças pequenas, estava grávida, passou, teve isso. Muito trauma. Se for anulada, sim. Que é o primeiro passo, sim. E aí retornar vocês a terem a posse sobre, o local que já está destruído. Tá, mas vocês voltarem a ter isso, a gente não pode imaginar uma. Mas tem como, eles podem reconstruir, ué. Pode derrubar esse muro e reconstruir as casas. Ou se vocês próprios tiverem o direito de voltar ao terreno, reconstruírem e pedirem a regularização. Mas ela está conseguindo, porque ela derrubou 40 casas e ela está tomando o território. Ela está vencendo, de certa forma. A gente sair, e o povo está no sofrimento, né? Mas ela não conseguiu na lei, ela não conseguiu por disposição. Mas na prática ela está sacrificando as famílias. Então, a gente não vai fazer da mesma forma que a empresa. O julgamento da ação talvez saia antes. Em 6 meses. Mas tem urgência, porque as famílias vão ficar debaixo da cruz do aluguel 2 anos? Minha casa, eu comprei lá e não deu a realização que eles deram, não deu pagar nem a metade. A gente vai fazer um ratinho. Não se assustarem e nem desistir. Isso, nem desistir. É porque no caso dele, que se, porque tipo assim, a MRS está continuando fazendo. Porque no caso dele ainda não derrubou a casa. Eles já estão. Eu acho que já está marcando, hein? O data lá, né? Essa me deu 30 dias para sair, depois me deu mais 15 dias para sair, né? Sendo que eu fiz um muro lá na beirada, lá, porque eles fizeram um muro de contenção lá na frente, lá. Aí, no espaço na água, lá tinha a canaleta. Aí a canaleta, no espaço, a canaleta fechou, aí a água pegou, passa por cima e caiu o barranco lá em frente da minha casa. Então, aí você alegou que nós estávamos cavacando o barranco, mas não é, porque é porque o caminhão fechou a canaleta e a água derramou para o céu. MRS que está entupindo a canaleta. Mas meu filho lá, meus 3 filhos lá, e tirei uma parte da canaleta fora, e botei para fora e a água correu direto, sabe? Mas é aí o barranco. Mas no seu... Deu não, ele não assinou um acordo não, ele não aceita, está lá 50 anos, não quer sair. O senhor está na... Não, ele está, porque não para derrubar dele, mas os nossos vizinhos da frente ainda é muita casa. E não é só a dele não, são quase 100 casas que estão na mira para serem derrubadas ainda. Como é que vai derrubar dele, se ele não vendeu? Eles não estão nem aí. Eles estão nem aí. Isso, doutor Flávio, nós temos uma urgência da gente, primeiro, estancar a violência e a brutalidade que a MR está falando. Primeiro, que ela já fez uma violência, foi demolir 40 casas e já tem 40 famílias sendo humilhadas e discriminadas. Tem que garantir que essas 4 casas não sejam derrubadas. E tem mais outras 100 casas, São José Felício, uma comunidade inteira, que eles já estão dando 15 dias e tal. Então eles continuam coagindo mais, pode derrubar mais 100 famílias. Estão chegando para fazer uma proposta particular. Isso, eles chegam para uma proposta. Eles chegam para funcionar de um por um. E fala que se a gente não aceitar, a gente vai sair sem nada. Sim,
Ele chegou lá, fez a só quero entender isso. Fez a proposta pro senhor. Certo? Certo, o senhor sai. O senhor não quer. Não. Aí ele vira e fala o seguinte, não, mas se o senhor não sair, nós vamos derrubar aqui. Não tinha isso. Ou então não conseguir que o senhor saia do jeito. Para aí, vocês têm que ajuizar a ação contra o senhor. É isso que nós estamos pedindo para o Ministério Público, doutor Flávio, entrar com essa ação para proibir essa coação que as, a MR está falando, enfim, e são mais 100 famílias que estão na mira aqui. Ó. Só o Ministério Público para nos ajudar nisso. Entendeu? Uma proteção, uma posse, não sei, mas a partir do momento que o senhor nega, fala assim, não, eu não vou fazer igual esse. Gente, mas... Eles não é muita pressão. Nós vários foram lá na minha casa. É muita pressão. Chegaram lá com intimação. O oficial de justiça, o advogado da MRS, falou pra mim assim: seu mandato é imediato, você tem que ser retirado de sua casa agora e ir para um aluguel, porque estava em período de chuva que era arriscado. Só que o mandato não era imediato, o mandato era para daqui 5 dias. Porque aí o oficial de justiça falou que era na hora tem uma sogra de 79 anos, uma criança de 1 ano. A gente entrou em desespero e falou, vocês têm que entrar agora e procurar casa com a gente. Porque vocês pegam, então falou, vocês pegam a melhor casa, porque o resto vai sair também. É. Só que a gente bateu o pé e falou, não, a gente não vai ficar. A gente deu no papel que era 5 dias. Nesses 5 dias, a gente conseguiu o recurso e estava até hoje. Isso foi 23 de dezembro. Isso, aí a coação do oficial de justiça, junto com o advogado da MS, coagindo as famílias. Ele ainda falou pra gente que se a gente não saísse, a gente ia sair à força, com força principal. Vamos fazer o seguinte: então, esse mesmo risco, a juíza de plantão suspendeu esse lá. Agora está faltando suspender dessas 100 famílias que está sob a namira da coação lá no Morada da Serra, né, seu José Felício? Mas esse pedido. A juíza deferiu já essas 100 famílias, o afastamento por causa do risco? Isso, eu não sei. Você sabe se a juíza já determinou? A Maria Tereza, acho que é do Ministério Público, sabe? A Tereza do doutor Domingos, que foi lá e fazendo lá um diagnóstico social. Fez a avaliação lá, foi cada um nas suas casas lá e perguntou ao pessoal lá, né, o que que estava acontecendo com eles aí, aí já foi de casa em casa. Marcou lá no computador, sabe? Aí apelou e levou, trouxe para o Ministério Público. Mas o senhor não foi intimado ainda de ação nenhuma, ainda não? Não. Para você ter uma ideia, doutor, teve vários casos lá que marcou muito para nós lá. Uma delas foi a minha esposa, porque eu dividi a parede meia com a minha irmã lá. Duas famílias numa mesma? Duas famílias numa residência só. E o que acontece? No dia que eles foram demolir lá, o engenheiro falou para mim que não ia demolir a parte da minha irmã, porque é de parede meia, porque pela minha simplicidade da minha casa, poderia se atingir. O próprio engenheiro falou que não ia derrubar. Aí, alguns tempos depois, ele mesmo foi lá e derrubou com a equipe dele. Só que nessa época, nesse dia, eu estava trabalhando aqui na Loja do Tirol. Então, como eu tenho uma moto, aí eu fiquei abalado, fiquei assustado. Aí me ligou, falou que era para mim ir lá rápido, porque eles iam derrubar o barraco da minha irmã, do lado da minha irmã, e poderia ser atingido. Aí peguei a moto, essa curva do Jatobá para mim virou reta, em tempo de acontecer um acidente. Então todo mundo ficou doido mesmo. Então eu fiquei doido. Aí chegando em casa, a minha esposa já estava lá, só que ela estava passando mal. Desmaiou, aí ela desmaiou, a esposa dele desmaiou. Eu falei com a Berenice, tá vendo, Berenice, o que que vocês fazem? Vocês estão falando que causa risco de morte pra gente, é vocês que estão matando a gente. Olha a minha esposa, e agora? Chama a Samu. Esse é bem entrevistinho. Berenice é a funcionária da MRS que agora trabalha na prefeitura, né? Sim. Nosso direito vem, nosso direito vem. Se não tem nosso direito, o Brasil para também. Queria bem confiar em seu amor, é reclama Deus, doutor, mas nosso direito vem, nosso direito vem.